Esse é um amplificador Amarante, modelo 4230. Na verdade é um receiver, né? É uma raridade. O defeito dele não ligava. Foi solucionado. Vou trocar alguns capacitores. Depois na descrição, quem solicitar informação, eu posso fornecer as informações técnicas do serviço que foi feito. Para você que tem um aparelho desse e quer consertar, vou deixar também o e-mail para contato. Pode entrar em contato e a gente faz uma avaliação sem compromisso. Você pode ver, tá o receiver funcionando 100%. Uma entrada auxiliar. Um áudio, tá rolando um vídeo inclusive no YouTube, vou colocar aqui, ó. Aí uma pausazinha. Excelente receiver. Quem quiser é só entrar em contato. O e-mail aí vai ficar embaixo aí. Valeu, pessoal. Um abraço.